Tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo aqui, uma super dica nesta Tracker. Ela chegou na oficina com um barulho, o cliente reclamava que fazia um barulho ali, tipo uma batida no motor, certo? Era um barulhinho xarope ali, um tec-tec. Quando este carro chegou, eu escutei ali o barulho, andei com o carro, deixei funcionando um pouco, o barulho parou, tá? O barulho num primeiro momento me parecia ser aí na parte mais à direita do motor ali, meio que na divisa do câmbio, e ele tinha essas falhas aí ó, no que pegamos aí através do scanner, certo? Tinha uma falha no sensor de freio ali, e também no fluxo de ar. Esse carro já tinha problema antigo aí de falha no fluxo de ar, foi tentar resolver trocando o MAF dele ali, o filtro de ar também, e a falha voltava, certo? Então o barulho era mais ou menos nesta região aí, ó, certo? Era um tec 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 tec, aí um barulhinho xarope. E só que às vezes do nada o barulho parava, beleza? Então, temos dois problemas aí. Temos esta falha dizendo respeito aí ao freio, o que nos leva a crer que pode ser um problema no vácuo, tá? Por quê? Porque esse carro, como ele é turbo, ele não tem o vácuo natural da TBI ali, então ele precisa de uma bomba de vácuo. E aí está, eu coloquei a câmera aí para analisar essa bomba de vácuo. Eu encontrei indícios ali de vazamento de óleo nesta bomba de vácuo, tá? Então, como já estava vazando e o barulho estava aí atrás, eu decidi tirar, remover essa bomba de vácuo e olha a situação que ela estava, pessoal. Ela estava moída, quebrada aí, ó, tá vendo? Aonde faz ali a ligação do comando de válvulas. E aí um ponto bem interessante que eu estou marcando no vídeo aí, que é o furo de lubrificação, aonde entra o óleo para lubrificar essa bomba. Percebam que tem borra, tem sujeira. Isto é por causa de usar óleo errado. Esse óleo desse carro ele é um óleo específico e o pessoal usa qualquer óleo, certo? Termina que carboniza ali e aí não lubrifica direito. Eu coloquei a câmera ali na parte de trás, ali onde ela vai encaixada, ó. Dá para perceber que tem pedaços lá no fundo. Então, infelizmente aí tivemos que remover essa parte de cima, tá? Não precisou remover todo o cabeçote, mas removendo toda essa parte que vocês estão vendo, essa torre aí, né? Isso dá um trabalho forte. E aí eu já vou deixar aqui uma super dica relativa a tirar esta flauta aí, ó, porque ela é bem chatinha de tirar ali. Então, para tirar essa torre, nós vamos ter que tirar os bicos, né? Não necessariamente lá na parte interna ali do cabeçote. Dá para tirar ali só a tubulação mesmo, tá? Então eu soltei aí esses parafusos que fixam os bicos, né? Os canos em cima dos bicos ali, ó, tá? Tirei esses parafusinhos ali, certo? Vou tirar também os outros parafusos ali que fixam o tubo de combustível na parte de cima, certo? Então esses aí foram os parafusos que eu removi, beleza? Removi esses parafusinhos lá de baixo e também os parafusos de cima, soltei o tubo ali maior, né? E aí, cara, coloca um desgripantezinho ali embaixo, que tem uma borracha que dá uma travadinha, certo? E aí não dá para forçar muito, tem que tirar com jeitinho, ó, tem que ir jogando, jogando, jogando e colocando desengripante até ele soltar. Não foi tão fácil como parece ser aí no vídeo, mas com jeitinho a gente conseguiu removê-lo aí, para não entortar esses canos, não dar nenhum tipo de problema depois na hora da montagem, né? Percebam que tem as borrachinhas ali, os O-rings de vedação ali dentro, ó, e ele fica agarradinho nesses O-rings aí, não tem muito o que fazer, tem que ir jogando, botando desengripante, puxando. Os bicos dá para deixar aí no lugar mesmo, tá? No orifício ali do cabeçote, beleza? Cuidado na retirada desses chicotezinhos ali, tem que tirar as travinhas, tá ok? Então, uma vez tendo removido esse tubo aí fica mais fácil, né, para remover a tampa de válvula. Então, na tampa de válvula aí a gente remove todos os parafusinhos da volta dela, certo? E que são vários ali, ó. Remove as tubulações, as conexões, né? Todos os parafusinhos da volta aí tem que tirar.
Presta bastante atenção se não tem nenhum parafuso, porque essa tampa ela é bem colada, certo? E aí no final do vídeo eu vou mostrar um jeitinho que eu fiz para descolar ela, ó. Então pega uma chavezinha, coloca ali, faz uma alavanquinha no comando, tá? E não tem perigo porque você vai ter que trocar esse retentor aí de trás depois. Faz esse joguinho aí, ó, que ele descola. Só tem que ter certeza que não tem mais nenhum parafuso ali, beleza? Então, uma vez tendo descolado, você remove a tampinha de válvulas ali, ó. E aí você vai ter acesso ali àquela parte que estava da bomba do vácuo ali, que estava tudo quebrado, estava moído ali, né? Então daí remove a tampa com cuidado, já aproveita e troca essa juntinha, né? Fazer um serviço bem feito e faça a remoção da sujeira ali. Bote uma bomba nova e corra para o abraço. E nunca mais use óleo errado, né? Use o óleo recomendado pelo fabricante. Beleza, pessoal? Cuidado ao deixar o carro na oficina e o pessoal colocar óleo errado. Fica a dica. Tá ok? Aí remove aí, ó. E só fazer a montagem. Deixa o like aí, pessoal. Ajuda a fortalecer o canal.